Entendi o que você quis dizer. É que a série não saiu, né? Isso. Que não teve a nova temporada, que estão fazendo meme no Twitter. Entendi. A preocupação do jovem se torna irrelevante diante das suas. Não é isso que eu disse. Entendi. Não é isso. Não é Entendi. isso. Ah, meu Deus, eu tô Não é adorando. isso. Eu não disse isso. Então, tamo com uma. Você não sabe comunicar com gente da sua idade. Tá bom, tá bom. Tá bom. Por isso que dizem nos comentários do Vênus, dona Yasmin, O que quê? você é a monarque Não. do Vênus. Não, eu só tô. Porque você fica fazendo essas Tô conclusões fazendo aí de quem não conclusões. escutou bosta nenhuma do que o convidado falou. Não, eu tô fazendo as conclusões exatas. A mesma coisa que você fez com a Cris quando ela falou sobre um negócio que não tinha sido nessa intenção e você colocou palavras Tá na vendo? Ela boca tá me dela. defendendo. Tá bom. Ela me deu uma puta numa patada, você não E você percebeu porque acabou de falar você é. que odeia jovem. Eu sou o quê? Continua, não fala. O quê? Não fala, termina a sua frase Que agora. frase, o quê? Que Ah, meu Deus. você. Você não entendeu porque você é incapaz de entender a Cris. Era isso que eu ia falar. Eu entendi, Cris. Não entendeu. Ah, Entendi. meu Deus do céu. Beleza, Kim. Virou um debate político. É isso, Vossa Virou um Excelência debate de está. caráter. Dá 30 segundos para cada um. Ah, não dá, porque só dá para debater com quem tem, né? Exato, então por favor se retire. Meu Deus! Eu tô até quieta aqui. E o mais legal é que normalmente eu sou a pessoa mais escrota da mesa. E eu tô só assistindo. É muito Mas eu divertido. tava fazendo perguntas normais? Eu dei uma resposta normal, você já me veio ele com a porrada na cabeça? É assim? Ai, que delícia! Então, é assim que vocês se sentem quando sou eu? É? Ai, que divertido! Mas você não toma porrada aqui, Cris? Não, É eu bato junto. É verdade. Tá satisfeito com o showzinho? Falando de Tá showzinho, feliz? e o Sérgio Reis, hein? Tá feliz? E o Sérgio Reis? Vamos mudar de assunto.